tarde, com imagens da vitória do Corinthians. A Ponte Preta 3-0. A gente abre o nosso programa de hoje mandando um grande abraço pro Caio Nogueira, que tá assistindo, e mandou um recado para todos os corintianos e pro Toninho da Caixa, que o Corinthians é a primeira força do futebol brasileiro. É e sempre será. Palavras de Caio Nogueira, direto de Piracicaba. Depois o Toninho vai comentar. Quero mandar um abraço também pro corintiano Lázaro Monte, o homem que conhece tudo sobre futebol, tem a história do futebol na sua casa. Ele consegue corrigir até os escritores, Toninho. Parabéns aí pro Lázaro. Conheci aí a casa do Lázaro, o cantinho que ele tem com toda a história. Ele tem muita coisa, muito material sobre o Corinthians. Então, e a casa sobre o microfone no seu bolso? É, o Lázaro é um corintiano fanático, mas conhece de todos os times. Também a gente vai falar também dos jogos do SESI. Ontem, né, tivemos Moura, tá na final com a 3M. Faz muito tempo que a Moura não vai na final dos jogos das indústrias com a 3M. As duas equipes estão na final. Também temos aí 1º de maio, aí, dia do trabalho. Já estive de manhã na Moura. Foi comemorado com muito churrasco e muito futebol aí. E é assim, futebol, tem Copa TV, tem também no futsal. Trouxemos nossos convidados especiais hoje aqui. Nossos convidados, vamos falar do futsal Feras. O Feras aí que vem ganhando um campeonato, ganhar a Lambari. Você vai conhecer um pouco do time do Feras. Toninho da Caixa, muito boa tarde. 3-0, uma vitória aí. Nem o mais otimista corintiano achava essa vitória aí, com essa grandeza, essa vitória 3-0 em cima da Ponte Preta, jogando em Campinas. Pois é, estamos chegando, um abraço para você, assinante da NET, que nos acompanha através da TVI, canal 99, nosso digital, canal 8. O Corinthians está com as duas mãos na taça, viu, Milton? Porque a vitória de ontem sobre a Ponte por 3-0 não deixa margem nenhuma. E o Corinthians, como disse o... quem que falou para a gente aí que é o Corinthians? Caio. O Caio Nogueira, né? De fato, o Corinthians está igual... Eu falava ano passado do São Paulo, que tinha um grande elenco, o Palmeiras também, mas não vingaram. E o Santos acabou vingando, né? Se tornando uma grande força. E este ano o Corinthians, o pessoal estava derrubando o técnico do Corinthians e ele provando aí que o Corinthians vai chegando. Nem os próprios corintianos acreditavam tanto no seu Corinthians. E o Corinthians ontem foi e deu um baile na Ponte e venceu por 3-0. Depois a gente vai falar também sobre o Feras, está fazendo sucesso aqui. Vamos dar uma falinha também com o nosso treinador aí, o Cleiton, sobre a TV Tem lá, né? Os jogos que aconteceram lá em Itapeva, o empate aqui também, a derrota por pênalti. E vamos falar também o pessoal do 15, um abraço para o Ficão, para o Djalma, que estão lá torcendo para a gente, Milton Neri. Maravilha. Júlia? Boa tarde, telespectadores da TVI. Hoje quero começar o programa dando uma notícia da Ponte Preta. Em busca do milagre, Ponte acumula problemas para o jogo de volta da final. Aí a Ponte Preta aí que joga contra o Corinthians na final no domingo, Arena Corinthians. Mão na taça o Corinthians. Quero apresentar aqui o Thiago do Feras. Boa tarde, Thiago. Esse time aí do Feras que vem encantando aí a cidade, vem muito bem. Um trabalho de muito tempo, né, Thiago? Boa tarde Milton, boa tarde Toninho. Sim, o time existe desde 2011 e posso dizer que, fora competência, estão com sorte ultimamente. Maravilha. Tem jogadores que jogam para o seu time também, que não residem aqui em Itapetininga também? Sim, tem. Foi a base do time de Itapetininga, que disputou a TV Tem? Foi sim. Tem o Vitor de Sorocaba, o Pompeu de Sorocaba, que disputaram a TV Tem por Itapetininga. Tem o Maicon, que disputou comigo por Alambari, que é de Sorocaba. E o Índio e o Renê de São Miguel. São os jogadores de fora do nosso time. Maravilha. Cleito, boa tarde. Seja bem-vindo. O Feras tem um compromisso aí na Copa Regional de Itapetininga. Jogão também contra a Nova Baixada. É isso, né, Cleito? Isso. Na verdade, é um jogo bem pegado, porque são duas equipes rápidas, né? São duas equipes que sabem marcar, se conhecem bastante. Então... depois de marcado, né, que não tem uma data definida ainda, imagino que depois de marcada, muita gente vai procurar assistir esse jogo, porque realmente vai ser um grande jogo de futebol de salão. Hein? Estamos aí também com o jogador Gabriel, né?
Gabriel, jogador do Feras. Quantos anos tem, Gabriel? Tenho 19. Boa tarde. 19? Faz quanto tempo tá no Feras? Eu tô chegando agora, né? Tô chegando pra somar aí, pra ajudar o time. De onde você vindo? Oi? De onde que você vem vindo? Eu venho da Juventus Futsal. Ah, daqui mesmo? Isso, daqui mesmo. Onde você mora? Onde você mora aqui, Tatelinha? Eu sou da Vila Olho d'Água. E sempre gostou do futsal? Sempre. Minha vida é o futsal. Faz tempo que você começou no futsal? Que escolinha que você começou? Eu comecei na Sabesp, né? Daí, com o Lúcio? Isso. Daí acabou parando um pouco lá o futsal, né? Daí ele foi mais pro regionais, cuidar do campo. Daí abriu a porta da Juventus. Daí eu fui pra Juventus e tô lá. Você já chegou a disputar alguma Copa TVI de futsal? Já disputei sim, com o Barcelona. Com o Barcelona? É. Ah, legal. Barcelona do Toninho, né? Do Toninho, isso mesmo. Grande Barcelona, né? É. Grande Barcelona. Chegaram na final, né? Chegamos, a gente perdeu, acho que pro Ego, né? No Ego, na final, o Ego da Jaque, né? Parecida Jaque. Isso mesmo. Maravilha! Vamos falar então, Corinthians e Ponte Preta. Vamos mostrar imagens. Corinthians 3-0. Muita gente fica que não dá mais, que acabou, Toninho. Você acredita nisso? Lá no Moisés do Carelli ela dá trabalho, mas fora de casa é muito difícil, né? A Ponte, que não fez uma boa campanha nos 12 jogos iniciais, ela não teve uma boa campanha perto de Corinthians, São Paulo e Palmeiras, Corinthians e Palmeiras. E ela cresceu muito de produção depois, mas ontem ela levou um vareio de bola, que eu vou dizer para você, viu? Rodriguinho, o destaque do jogo, né? O destaque do Corinthians. Mas, Cleito, você como um corintiano, treinador de futsal, mas o Corinthians precisa de reforço para o Campeonato Brasileiro, mas o Corinthians jogou muito bem ontem, hein, Cleito? Na hora que estava assistindo ontem, muitos comentaristas falavam que foi a melhor partida do Corinthians. Eu concordo, sem dúvida, todos os setores do Corinthians funcionaram muito bem. Imaginava-se que o Corinthians, né, ia jogar recuado, alguma coisa do gênero, mas pelo contrário, o time teve uma postura muito boa. E com essa postura, podemos dizer que surpreendeu o time da Ponte, principalmente no placar de 3-0. Né? O Gabriel vai fazer falta no próximo jogo ou não? O volante? Eu imagino que sim, porque... O Paulo Roberto não consegue. O Gabriel é o grande destaque do Corinthians, você não achou, Nana? Na verdade, o Corinthians ele é um time muito equilibrado, né? Principalmente esses 11 que iniciam a partida, a gente vê que tem um grande entrosamento entre eles. É lógico que o time não perde qualidade, muda-se o jeito de jogar, mas não perde a qualidade. Mas, na minha opinião, é um grande marcador, tem um bom passe e finaliza de fora da área. Não sei, né? Não conheço tanto a característica do outro volante que vai substituir. Pelo menos no jogo de ontem foi mais de marcação. Paulo Roberto, mais de marcação. Mas imagino que vai dar conta do recado, sim, com certeza. Olha o gol do Jatos. Júlia, quem é o melhor jogador do Corinthians no Campeonato Paulista, na sua opinião? Ah, é que é difícil. Ontem, pelo que eu vi, eu gostei bastante do Rodriguinho. Jogou e também bem. Do Gabriel. E o Jô? Ah, o Jô também não tem o que falar. Eu gosto muito dele, do futebol dele. O Jô, apesar de não fazer muito gols, não sei se você concorda comigo, foi importante no Corinthians, porque todo mundo, quando ele chegou, um ex-jogador, ele tem uma história de superação, passou com problema com bebida, com droga, e conseguiu dar a volta por cima, até mesmo nas entrevistas dele, a gente vê que o Jô está mais maduro, e a gente, Cleito, você que mexe com futebol, a gente fica feliz, porque a gente vê alguns jogadores que caem na bebida, na droga, e às vezes não conseguem voltar, como o Adriano, como o Jobson, que jogava no Botafogo, que até mesmo está preso. Então é legal ver essa volta por cima dos jogadores que conseguem, né, Cleiton? Sim, entendo que no caso do Jô, ele veio com o próprio pedido, né, do treinador, isso também faz com que ele tenha uma confiança maior, e tanto é que ele, dentro de suas limitações, ele acabou sendo a referência do nosso ataque ali, do ataque corintiano, e entendo que com certeza deve ter tido uma boa conversa com o Carrilli para mostrar, né, os prós de se jogar no Corinthians, e ele, uma vez que já é prata da casa ali, tenho certeza que isso facilitou também, né, para ele colocar a cabeça em dia e seguir, né, nesse bom papel que ele tem feito junto ao Corinthians aí. Milton, deixa eu perguntar para o Cleiton, que é treinador, o Corinthians quase não sofre gols. Ele sofrer mais de 2 gols contra a Ponte lá no estádio dele vai ser muito difícil, não? Eu penso que ele pode até sofrer gols, mas dificilmente vai deixar de fazer gols jogando em casa. E fazer mais de 2 gols contra o Corinthians na casa, eu não me lembro, né, do Campeonato Paulista, mas deve ter acontecido 1 ou 2 vezes, né, na Arena Corinthians.
Então, vejo como uma missão bem indigesta que a Ponte vai ter que reverter esse placar. Nada é impossível dentro do futebol, mas tem uma missão e tanto aí, ó, Ponte Preta e seu treinador na próxima partida. Júlia, o compromisso aí do Corinthians, tem Libertadores meio de semana, vamos ver se a gente faz a agenda dos times grandes de São Paulo. No domingo terá Corinthians e Ponte Preta na Arena Corinthians às 16 horas. Grande final, ingressos esgotados, 45 minutos, venderam todos os ingressos para o jogo da final na Arena. Tem uma notícia aqui do Corinthians, que Carilli define o substituto de Gabriel e abre alternativas para a vaga de Rodriguinho. Aí, maravilha. Então, o Paulo Roberto deve ser o substituto do Gabriel, que vem muito bem no Campeonato Paulista. Thiago, o que surpreendeu o Corinthians, a quarta força? E, na verdade, tem pessoas corintianas, Xano, tirando sal, mas no começo do campeonato era a quarta força. O Corinthians não vinha bem e o Corinthians conseguiu se acertar esse time e chegar na grande final. Olha, Milton, eu acho que aquela velha frase que o jogo não se ganha no papel, né? Futebol não é no papel, futebol é dentro do campo. No papel, pra mim, é a quarta força. Mas vem jogando melhor que todos. Acho que é o melhor futebol do Brasil. É a primeira. Infelizmente. Maravilha. Então aí Corinthians e Ponte Preta vão fazer a grande final do Campeonato Paulista. A Ponte Preta assustou mas pouquinho. Será que tem final? Não tem final mais. Será que a Ponte Preta se assustou um pouquinho com não conseguiu trocar passe. A gente via que estava incomodado em campo a Ponte Preta. Eu acho que o Corinthians estudou muito bem a Ponte e conseguiu dominar os primeiros minutos. Aí conseguiu dominar o jogo, Toninho. O importante é isso, é não tomar gol logo no início do jogo, porque tomar gol logo no início do jogo quebra qualquer esquema, né? E a Ponte Preta virou uma correria. Ela fez o primeiro gol contra o Palmeiras e virou uma correria danada, que o Palmeiras não conseguiu achar a Ponte Preta. E no início do jogo é mais fácil, porque todo mundo está bem fisicamente, consegue dar muito, né? E futebol, como não tem... a troca igual no futsal, né? Então ela dá tempo. Se a pessoa não fizer logo nos 20 minutos iniciais, depois fica difícil. Maravilha. 4 da tarde, domingo, Corinthians e Ponte Preta faz aí o jogo final do Campeonato Paulista. Júlia, agora tem uma pergunta aqui pro Thiago. Vamos voltar para Itapetininga, vamos falar de futsal. Thiago, como você começou o Feras Futsal? Começou juntos no o Danilo, até parente do Milton, né? Danilo Martins. Eu e o Danilo começamos o time em 2011. E depois o Danilo parou de jogar um tempo e ficou eu e o Daniel tomando conta da equipe. Aí hoje eu tenho muito mais pessoas que me ajudam. Né? Tem o Cleiton ajuda muito, o Damião, nosso goleiro, ajuda muito. Hoje o time é bem mais participativo. Antes dependíamos demais de mim, do Danilo e do Daniel. O Damião tem experiência, é o goleiro, joga. Isso, o Damião é o nosso goleiro. Damião joga. É aquele que é o técnico de futsal ou não? Isso. Isso, ele mesmo. Maravilha. Júlia? O Feras foi campeão em Alambari, conte como foi. Então, a gente foi bicampeão em Alambari, já tínhamos ganho ano passado. Aí esse ano, com a mesma equipe, acho que mudou uma ou duas peças só, né, Clito? Aí com a mesma equipe conseguimos o bicampeonato. Esse ano, muito mais times que ano passado... Mais times de tradição do que ano passado. Até a gente era dúvida, tinha gente que não acreditava, que achou que... Quanto foi o jogo da final? O jogo da final, fizemos gol faltando 14 segundos para acabar a vitória. Quem que era o adversário? O adversário era o time de Araçoiaba da Serra. Bom time. Bom time. Seleção da cidade, com isso. Certeza, né? Tinha muitos jogadores de Sorocaba que a gente se enfrenta. Na Liga Sorocabana sempre, time muito forte. De que bairro que é a origem do Juventus, Thiago? Do Feras? A origem Feras, na Vila Regina. Vila Regina. É. Os jogadores são de lá mesmo ou da cidade? Não, de cada um é de um lugar da cidade. Quem que é o grande destaque do time? Destaque do time? Tem o Boguinha, que é artilheiro de tudo sempre. Tem o Vitor e o Pompeu, que... O Luanzinho tá com vocês demais. Também, não? Não, o Luanzinho joga na Nova Baixada. Nova Baixada. Então o Luan e o... Tungal. E o Tungal contra vocês. E o Pompeu joga pra vocês. Joga na seleção. Pra nós. Então a seleção de Itapetininga vai repartir agora nesse jogo das quartas finais. Vai jogar um pouco. É isso? Isso. E já chegou a estrear o Gabriel ou é a estreia dele hoje? Gabriel, tá nesse campeonato ele jogou pela Juventus ainda. É. Então a apresentação oficial do Gabriel é hoje aqui. Apresentação oficial hoje, tá com moral, menino. É. Do que o Gabriel joga? Gabriel é ala. Ala. Maravilha. Tá. E você joga do quê? Eu jogo de fixo. Ah, então ele não vai competir com você. Não, não. Então você é jogador de outra posição, não é minha. Como que você consegue manter o time, o Thiago? Então, nós temos hoje dois patrocinadores, que são Garagem Som e Acessórios e o Bar do Preto, que nos ajudam com uma
boa quantia de dinheiro e às vezes a gente corre atrás de outro jeito, rifa. Muitas vezes sai do meu bolso também, que acontece mesmo na cidade, para manter um time, precisa disso, né? O pessoal que vem de Sorocaba, vocês pagam alguma coisa para eles? A gente paga a viagem deles. Paga só a viagem, só a peso viagem. De viagem. Sim. Creito, o time aí para disputar, como é que vai esse time para disputar as quartas de finais contra um time muito bom também? E o Cezinha joga no gol para a Baixada? Saiu do nosso time e foi para a Baixada. Então ele joga na Baixada. Joga. Isso, então na verdade, como eu falei anteriormente, são duas equipes muito boas, são salonistas, né, há muito tempo. É um jogo de detalhe. Na fase do mata-mata, normalmente se erra menos, né, busca-se errar menos, e nesse jogo não vai ser diferente. Duas grandes equipes aí com grandes atletas, né, como vocês bem disseram aí, divide o time da Piteninga em duas equipes, mas além desses atletas que representaram a Piteninga, tem outros tantos bons jogadores também que vão fazer a diferença cada qual para a sua equipe, né? Que dia que vai ser o jogo mesmo e onde? Na verdade, ele está com data indefinida ainda, né? A gente está aguardando, mas a gente crê que algo em torno dessa da semana que se iniciou, mas a gente imagina mesmo que para acontecer... Vai mais para a semana que vem, mesmo por causa de data, agendamento de horário com relação ao Ayrton Senna, né? Então a gente imagina que vai ficar para a semana que vem. Ah, vai ser no Ayrton Senna? Isso. Opa! E eu acho que o banco é importante para o futsal hoje em dia, né? Porque a gente sabe que é desgastante e ter um banco bom é importante. Vocês têm um banco bom? Imagina que as duas equipes têm, né? No nosso caso, falando, né, pelo Feras, a gente já tem um time que está jogando pelo menos há um ano, junto, né? Um pessoal como o Vitor, Pompeu, já tem um ano e meio, né? Praticamente o período que eu estou nos férias tem exatamente um ano e meio. E imagino que o mais novo aí, com exceção do Gabriel, que está para estrear nas próximas competições, o mais novo de time tem pelo menos um ano de equipe, no que facilita entrosamento, né? O Gabriel tem 19 anos, Gabriel. Como que é a experiência de jogar no Feras? Está feliz? O Feras é um dos melhores times de Itapetininga. Como que é jogar num time... Qual a expectativa sua para estrear num dos melhores times de Itapetininga de futsal? Ah, para mim que sou novo é um privilégio, né? Eu venho jogando contra eles faz um bom tempo já e eles vêm ganhando todas as competições. Chegou a hora de ganhar, né, Gabriel? Então chegou a hora de correr do lado vencedor, né? E jogar com jogadores de gabarito, como o Pompeu, um jogador de alto nível de Sorocaba, ajuda você a ganhar experiência e aumentar aí a sua qualidade no futsal, não ajuda? Sim, foi também por esse motivo que eu fui pro time do Feras, que eu vim para cá. Como eu estava jogando também na seleção de Itapê, né, lá tem um elenco recheado, e é para mim incentivar e pegar mais experiência com eles ainda. Cada vez evoluir meu futebol. E você treina durante a semana, futsal? Treino. A gente estava treinando, né, com a seleção de Itapê. Daí agora, eu não sei como que vai ser os treinos do Feras, mas... Eu tô disponível aí. Maravilha. Vocês treinam onde? Só pra... No Ayrton Senna mesmo. Ayrton Senna. No ginásio Ayrton Senna. Itapeva e Itapetininga na semifinal, Cleito. Jogão de bola, jogão. Itapetininga ficou nos pênaltis. É difícil, viu? É catimbeiro, o time de Itapeva. Ele viu que tecnicamente era inferior, ele enrolou o jogo todo, usou a sua experiência e conseguiu sair com a vitória, Cleito. Na verdade, a gente, do banco, a gente tem um outro olhar, né? De repente o torcedor tem uma forma de interpretar. Como você bem falou, para mim, em muitos momentos eles fizeram um antijogo, quiseram parar o jogo, né? Sabendo da qualidade da nossa equipe. Com relação à equipe, de maneira geral, não irritou, porque a gente também já sabia que era uma das armas que eles tinham, mas acabou que, de certa forma, deu certo para eles essas paralisações, porque se a gente somar cada paradinha que deu lá, no final das contas, deu quase 2 minutos, algo entre 2 minutos e 2 minutos e meio de não jogados, no caso, né? Maravilha. A gente vai para o intervalo, depois tem uma matéria do Meixa, se tem foto aí dos telespectadores que mandaram para a gente, crianças com camisa de time. Tem muita coisa legal no segundo bloco. A gente volta já. Estamos de volta com o nosso programa Camisa 99, a gente vai para o esporte regional. No esporte regional, vamos lembrando do Campeonato Regional de Futebol do Distrito do Gramadinho.
tabela de jogos, então, na primeira fase. Ontem, o São Luís de São Miguel Arcanjo não compareceu e perdeu para o JR Silva por WO. O Aparecida perdeu por 3-1 para o Amigos, categoria veteranos. Na categoria principal, o Sport Atlético São Miguel Arcanjo venceu por 2-1 o Gramadão. Na categoria principal ainda, o Projeto Essência venceu por 3-1 o Santa Cruz da Varginha. 14ª rodada, dia 7 de maio, próximo domingo, categoria veterano, o Grêmio Esporte Clube contra o Amigos Futebol Clube. Às 10h30, categoria principal, Jardim Brasil contra Gramadinho. Às 13h30, categoria principal, Angatuba contra Bem Amigos. E às 16h, categoria principal, Esporte Paulista contra a Família Astoria de São Miguel de Tatuí. Na Copa TV Tem, São Miguel Arcanjo e Itapeva estão, então, na grande decisão da Copa TV Tem de futsal na região de Itapetininga, na categoria masculina. As duas equipes se confirmaram na noite de sexta-feira, após a realização dos jogos de volta das semifinais. Quem também se garantiu foi o time de Taquarivaí, que vai defender o título na competição feminina. Então, a outra semifinal será entre Tatuí e Taquarituba, que se enfrenta na próxima terça-feira na categoria feminina. Então, aí, falando sobre os jogos de São Miguel Arcanjo. Lembrando que o basquete, se não me engano, é bicampeão, Milton, em torneios regionais. A equipe masculina de Itapetininga sagrou-se campeã do primeiro torneio regional de basquete, ao vencer Itapeva por 65-60, em partida realizada no ginásio de esportes José Elias de Proença, na cidade de Capão Bonito. Parabéns, então, aos atletas do basquete de Itapetininga, Milton. Tivemos os jogos do SESI ontem também. O primeiro jogo foi semifinal, Moura e Útil Ferto. Jogo difícil, brigado, lutado. A Moura conseguiu vencer por 2-1. A gente sabe que a Útil Ferto era favorito ao título. Muito forte a equipe do Útil Ferto. Um jogo aí que para a Moura teve que jogar muito, contar com muita sorte, muitas bolas na trave. Luanzinho chutou na trave no acréscimo. Então a Moura conseguiu ir para a final e a 3M venceu. O jogo na casa das duas 3M, a 3MA goleou facilmente 3MB e está na final. E há muito tempo nos jogos industriais, as duas rivais, e não se encontrava a Moura e 3M numa final. Então está aí Moura e 3M, está marcado para o dia 14, mas pode mudar essa final, porque dia 14 é o dia das mães. Então aí Moura e 3M foi os jogos, jogos industriais, é os jogos da final. E a Júlia assistiu Moura e Útil Ferto, vai falar pra gente o que ela achou do jogo. Na minha opinião, o jogo foi bem difícil, porque o time da Útil Ferto, a maioria joga no time de Itapetininga, são novos, e o time da Moura já tem pessoas mais velhas um pouco. Então foi um jogo muito disputado. E foi difícil a Moura ganhar, mas conseguiu sair com a vitória. Maravilha! A gente foi fazer uma visita pro treino do Mexa-se. A gente fez uma reportagem, assista agora. Olá, telespectadores da TVI, especialmente do Camisa 99. Hoje a gente veio aqui no treino do Mexa-se, a preparação do Mexa-se para a corrida do dia 13 de maio. A corrida que vai acontecer aqui na cidade de Itapetininga, você vai conhecer os bastidores, o treino, como que é a aula do Mexa-se, você vai acompanhar aqui no Camisa 99. A gente está aqui com a Carola no treino do Mexa-se. Carola, a expectativa grande para a corrida do dia 13 de maio? A expectativa é enorme. Para a gente é muita emoção poder fazer uma corrida aqui em Itapetininga do jeito que a gente está planejando. Estou muito feliz. Como você está planejando e como que pode fazer as inscrições? O ano passado a gente fez uma corrida muito bacana, que foi na Expo Agro, né? E esse ano o Instituto Federal de São Paulo convidou a gente para usar o campus deles para a gente fazer a corrida lá.
Então a gente pretende fazer uma corrida com muita iluminação, com algumas surpresas que a gente vai fazer na hora. A gente vai fazer uma homenagem pro Ficão do 15 de novembro, né? Então a gente promete uma corrida emocionante, do começo ao fim. E para fazer as inscrições é só entrar no site do runnerbrasil.com.br. R-U-N-N-E-R e brasilnormal.com.br. E a galera aqui que tá treinando, tá preparada pra corrida? Quantos quilômetros? Que horas? Que largada? Vão ser 5 e 10 quilômetros, né? A largada vai ser pontualmente às 7h30. A gente tá pedindo pra galera chegar às 6h30, que vai ter aula de zumba. Às 7 horas vai ter aquecimento com o pessoal da zumba também. Vai ter um momento de oração que a gente fez o ano passado e a gente vai repetir de novo. Então, galera, cheguem cedo para garantir o estacionamento, que o estacionamento é dentro do Instituto Federal mesmo, né? Então, cheguem cedo para garantir o estacionamento lá. A gente tá com a Darlene aqui, tá suando a Darlene, tá treinando bastante. Tá preparada pra corrida dia 13, Darlene? Tô firme e forte. Darlene, convida as pessoas que queiram participar dessa corrida, ainda tem, as inscrições estão abertas. Convida aí os atletas de Itapetininga que queiram participar. Isso, gente, venham, façam inscrição, tá sim, vai bombar, vai ser top a corrida. Vai ser melhor que a do ano passado, venham mesmo. Fazer a inscrição com a Carola Rolim, procura Facebook, tá bombando na cidade. É só procurar que tá fácil de encontrar onde fazer as inscrições. Até 13 de maio, treino pesado, tá preparado pra poder a corrida estar em forma e fazer um tempo bom. Fazer um tempo legal, é isso mesmo. E o que incentivou você a correr, a participar do Mexa-se? Eu tô há 2 anos no grupo e eu via o pessoal correndo e eu achava lindo. E agora eu tô na corrida, ainda tô conquistando a meta de correr sempre mais rápido, né? Diminuir o tempo. Sempre tô treinando bastante, faço musculação, faço aeróbico, faço bastante coisa para melhorar sempre. Estou com a Aline, professora, treino pesado pro dia 13. O que que a corrida mudou na sua vida, Aline? Bom, a corrida mudou muitas coisas, principalmente com o meu peso, diminuiu muito, 20 quilos. E virei atleta, incentivei muitas amigas a participar também, né, junto comigo, dessa equipe e também para a corrida, né, que é um treino completo, é um exercício completo, um esporte completo. E... Aline, como que está a preparação para o dia 13? Olha, estamos firmes, fortes, treino todos os dias, acordamos 5h30 da manhã para treinar, às vezes à noite também. E com os treinos funcionais da Carol. Aí o treino do Mexa-se, a corrida do Mexa-se, que vai acontecer dia 13 de maio, dá tempo, as inscrições estão abertas, dá para participar dessa corrida maravilhosa que é do Mexa-se. Também a gente vai, a Júlia vai colocar, vai pedir para colocar umas fotos, e né, Júlia, tem umas fotos das crianças aí com a camisa do time, se você tiver aí o seu filho aí, manda a foto para a gente no zap da TV, aí quem quer sair, Júlia? A Manuela, filha do Danilo, corintiano roxo. O Danilo que você falou. Aí a Manuela aí, ó, 3-0. Ela até gravou um áudio torcendo pro Corinthians. Maravilha, essa é a Manuela. Acertou o placar, hein? Acertou, 3-0. Isso aí, quem que é, Julia? O Pedro Lucas, filho da Ana Laura. E aí também corintiano roxo. Aí o Pedro Lucas. Aí a Helena, minha sobrinha, também que
festejou lá, pequenininha, mas já está festejando já a vitória do Corinthians. Maravilha. Aí. A Marília, o Murilo, o Pedro Lucas e o Matheus. Tudo corintiano. Tudo corintiano. Aí comeu na final. E quem quiser mandar foto, Júlia, para a TV, para mostrar, como que faz? É só mandar no WhatsApp 997-840955. Maravilha. Então, se você quiser, tem a foto do seu filho com a camisa do time que você ama, mande para a gente aqui que a gente vai pôr aqui o filho com a camisa do seu time querido. Júlia, tem mais pergunta? É, Thiago, o que você acha do esporte de Tapetininga? Bom, eu acho que sempre foi priorizado só o futebol e o futsal em Tapetininga, até ano passado. Mas essa nova prefeitura acho que tá se empenhando bastante, sim, pelo menos se esforçando bastante em atender basquete, handebol, não só futsal e futebol, que a gente gosta disso, né? Mas tem que ter para todo mundo. Pelo menos o Farpela é aberto a diálogo, né? Aberto a diálogo, coisa que nunca teve. É, acho que isso é importante. E a gente vê isso de forma clara, Milton, no Correr e Caminhar. Ele abriu 400 pessoas, depois colocou no Facebook e vai aumentar o número de inscrições. E tem que aumentar, porque a corrida é o cartão de visita de Tapetininga. Tapetininga achou um esporte para ser identificado aí fora. As pessoas estão conhecidas em Tapetininga como corrida, então tem que investir. Tem que ter 1.000 pessoas correndo, Toninho. 1.000 pessoas, tem que colocar essa meta e tem que chegar. 1.000 pessoas vão estar aí nas ruas de Itapetininga. Legal isso aí, Itapetininga tem uma identificação, né, Cleiton? São Miguel tem uma identificação muito grande com futsal também, né? Ah, sim. Na verdade, tanto futsal quanto essa parte de corrida de rua também, São Miguel, ela segue esse caminho, né? Tá, como falado anteriormente, independente de corrida de rua, essa parte de futebol, tem que ter uma diversidade, né? Principalmente para os mais jovens. De repente, você limitar a 2, 3 modalidades não seria o correto. Quanto mais oportunidades, quanto mais modalidades, aumenta, né, o repertório motor, a inteligência cognitiva da criança. Então, o esporte, de maneira geral, é bom, mas quanto mais a criança puder praticar, melhor é. A gente tem o pênalti do Tungal. E Tungal é um dos melhores jogadores de Tapetininga. Tungal tem um pênalti, bateu muito bem o pênalti. A gente tem imagens aí. Aí o Tungal bateu. Tem o Tungal batendo pênalti? Ou não, essa é imagens, Julia? Tungal batendo pênalti. Isso. Tungal bateu muito bem o pênalti, né? Aí correu no cantinho, sem chance pro goleiro. E era difícil bater pênalti nele, porque ele era muito grande. Ele ia num canto, se batesse mal, ele pegava. E como ele pegou? É, na verdade, pênalti de maneira geral, tem que ir muito convicto. Não dá para culpar ninguém. Difícil. Difícil. Lotado o ginásio. Então, até isso eu gostaria de agradecer a torcida em geral, que compareceu em massa ao ginásio, nos apoiou, teve uma empatia entre torcedores e equipe que foi maravilhosa, no meu entendimento. Ficamos muito felizes e, infelizmente, no final a gente não pôde dar essa classificação para eles, mas o que fica para a gente aí é um sentimento de alegria, né, de poder estar representando as cores da cidade e saber que, mais do que nunca, o torcedor agora se encontra do nosso lado. E o Cadico, foi o Boguinha também que errou, né? A gente mandar um grande abraço pro Cadico, pro Boguinha também, tem mais outro jogador do seu time, como Simei. Dá um grande abraço, porque pênalti é a loteria também, não é difícil você bater pênalti, ginásio lotado, não é fácil, o goleiro é bom, o goleiro foi o grande destaque da equipe de Itapel, foi o goleiro, não sei se vocês concordam comigo, ele pegou bolas ali, inacreditável. É, foi sim, na verdade, o goleiro foi o diferencial, né? Porque toda vez que ele foi exigido, ele se fez presente e o fez muito bem. Então, do lado de Itapeva, e posso dizer que ele tomou, porque não dava para defender mesmo, né? Ah, sim, principalmente o primeiro, né? Primeiro, bem como aconteceu no primeiro gol do Tungal da ida, foi uma batida de longa distância, mas com muita felicidade do Léo, que foi um golaço também que abriu, né, o nosso placar, né? Agora tem, você só comandou o time na Copa TV Tem. Tem Record também, que está disputando. Agora você só foi a TV Tem. É, então, na verdade, a gente está sentando nessa próxima semana aqui para a gente poder, se Deus quiser, dar continuidade do trabalho, que realmente foi um trabalho muito bom, né? E agora vamos sentar e ver para quais competições a gente vai estar presente aí no comando da equipe. Quando começa a TV Record? A Record é agosto, né? Não sei se é a primeira ou a segunda semana, mas ela acontece em agosto, pós Jogos Regionais. O Feras está... Como está o calendário esportivo para 2017? Já emendando a pergunta, futsal tem bastante na região, tem bastante campeonato para disputar, né, o Thiago? E quais os campeonatos tradicionais que o Feras disputa durante o ano?
Bom, nós disputamos, ano passado, nós fomos campeões na cidade de São Miguel, cidade de Sarapuí, cidade de Alambari, onde mais? Guareí e Tapetininga. Então, todas essas cidades, a gente vai lutar pelo bicampeonato, vamos participar pelo menos. Foi campeão ano passado? Foi campeão em todas essas cidades. Tivemos 9 títulos ano passado. E como que está, a Júlia perguntou, né, como que está a escala para esse ano de jogo, então, bicampeonato? No segundo semestre, vamos jogar os jogos regionais, todos os atletas participam também, alguns por Itapetininga, outros por outras cidades, mas todos participam. Vamos jogar torneio de Guareí, que é em julho, torneio de São Miguel Arcanjo em agosto, e os dois últimos torneios da Liga aqui, um a Copa TVI e outro a Supercopa Futsal, que a gente é atual campeão também. E o Cruzeirão? O Cruzeirão, os dois últimos anos nós chegamos até as oitavas de finais. Fomos o time de Tapetininga que foi mais longe da competição. Esse ano jogamos pela a equipe inteira como o Barcelona de Sorocaba, que nos ajudou com dinheiro, uniforme, e representamos eles e perdemos os pênaltis. Nas oitavas de final? Não, perdemos na segunda rodada. Na segunda. Thiago, você tem intenção de montar um time sub-17, sub-18 do Feras aí? Tem sim, já conversamos disso várias vezes, só que hoje o quanto a gente tem de patrocinadores, a gente não consegue suportar mais do que o principal. Porque é muito custo, né? Muito viagens, lugar. Campeonato. É caro as inscrições, Thiago? A inscrição normalmente é de 130 a 150 reais, só que por jogo tem uma taxa de 65 reais de arbitragem. Entendi. Então todo jogo tem que ter esse patrocínio. Sim. Tudo com valor pago pelo patrocinador, sim, né? Tudo pago pelo patrocinador. Como que foi o jogo de Lambari? Tava lotado o ginásio? A final de Lambari? Isso. Tava lotado. Que lá eles gostam, né? Gostam. Lá é campeonato tradicional. Até a gente brincava que era a Copa do Mundo na região aqui. É o torneio de Lambari, né? Todo mundo quer ganhar lá. Esse ano a gente tava perdendo o jogo de 2-1, faltando 4 minutos para acabar. Empatamos e fizemos na hora que todo mundo já achava que ia pros pênaltis. Nem nós acreditávamos, mas contra o Maicon fez o gol. Contra o time de Araçoiaba da Serra. Acho que foi legal também a Lambari, é uma coisa assim, que o campeonato lá, que ele faz esse campeonato regional e eles fazem um campeonato também só para quem disputa da cidade. Isso é legal que já ameniza as críticas, né? Porque o cara da cidade, ele quer jogar também. Sim. E um campeonato de alto nível como o de Lambari, não dá para jogar, não dá para fazer frente. Então, eu acho bacana esse campeonato dele, que ele faz um interno para a cidade, paralelo junto com esse regional. É legal, né? Legal, legal. Você que mora, Cleiton, em São Miguel também, é bom esse campeonato, né? Porque agrada, você consegue fazer, valorizar os jogadores da cidade e também da região. Sim. É que, na verdade, se não me engano, são 16 as equipes que jogam a Série Prata, né? Que seria a primeira divisão do campeonato lá. E, se não me engano, 12 ou 14 que jogam a segunda. Para jogar a primeira, realmente, tem pelo menos aí 10, 11 equipes no nível muito forte, né? Que não faz frente, né? Que não consegue jogar de igual para igual. E essa ideia que eles têm, eles valorizam os atletas locais. Numa dessas, até conseguem observar alguns atletas para, de repente, no ano seguinte estar representando, né? Porque a Lambari tem um time que joga na primeira divisão. Então, numa dessas, tendo um olhar, pode reforçar através de atletas locais. E é um bom exemplo aí que se dá para a região, que do tipo, para valorizar atletas locais, mas também não deixar de atender, né, equipes de outra cidade. Normalmente, ou se faz um, ou se faz outro. A Lambari, no caso, faz os dois. Tem o campeonato para atletas de fora, mas também administra bem essa parte de atletas locais. Eu quero perguntar para o Thiago, ele que é diretor e jogador de futebol, de futsal, desculpe, lá do Feras. Ô, Thiago, Itapetininga precisa trazer jogadores de fora ainda para melhorar a sua equipe da TV Tem, disputa da Copa TV Record, os campeonatos regionais aqui, ou tem jogadores suficientes na cidade? Na minha opinião, tem jogadores suficientes na cidade, sim. Só que essa equipe da Copa TV Tem, que representou esse ano, representou muito bem, até assisti todos os jogos deles. Representou muito bem, foi montada de acordo com os campeonatos da Liga Regional aqui. Então, se foram até a base do Feras e da Utilfert, né, que hoje é a Nova Baixada, mas foi porque são os jogadores que se destacaram nesses campeonatos. Então, todo mundo teve oportunidade, todo mundo joga os torneios o ano inteiro. Então, eles que se destacaram e fizeram parte. Mas eu acredito que só com o jogador da cidade fica um time para jogar de igual contra qualquer um. Eu quero mandar um grande abraço para o Jefinho. O Jefinho está internado no hospital regional. Ele sofreu uma fratura no jogo. Conta aí, Thiago, como é que foi essa fratura do Jefinho?
A gente torce por melhoras. Estive ontem no hospital regional, não vi ele, mas estive. Já estava sem dor, estava no quarto e a gente espera que essa cirurgia aí seja mais rápido possível, que o chefinho aí teve uma contusão séria no jogo, né, Thiago? Sim, Milton, eu estava em campo também, a gente joga junto no time do Olaria, eu sou o capitão do time do Olaria. O Jefferson, deram um lançamento para ele, uma bola dividida meia altura, que ele deu uma solada, até foi falta dele no lance, ele deu uma solada no zagueiro Juninho. O Juninho chutou a bola para a lateral e deixou a sola. Só que no que ele caiu no chão, ele caiu apanhando todo o peso na perna esquerda e teve a fratura na tíbia. Aí fez um barulho, todo mundo chegou perto, meião vertendo sangue, chamou o SAMU, mas foi bem feia a fratura. Melhoras aí pro Jefinho aí, né? Coisas do futebol que acontecem. Esse momento difícil, a gente torce pro Jefinho, a gente tem certeza que vai passar. Agora, o time do Férias está sendo muito importante, até mesmo para a cidade, né? Creito, Thiago, Gabriel, porque tira uma base do Férias e pega os melhores jogadores das outras equipes, já tem uma base para a TV Tem, porque a TV Tem, Itapetininga, nunca conseguiu fazer os treinos, porque é difícil, porque as pessoas trabalham, o Marinho ficou muito tempo lá também, a gente não pode criticar, porque o Marinho sempre fez um bom trabalho, se dedicou, o Marinho, e agora com o Férias é uma opção boa para Itapetininga ter uma base para convocar a seleção para disputar campeonato. Não concorda comigo, Cleiton? Concordo. Na verdade, como o Thiago falou, não é só o Fera, são pelo menos 6-7 equipes aí que tem bons jogadores, né, que tem poder de decisão, que tem uma habilidade, cada qual com sua característica diferente. Até para mim, em particular, foi meio complicado estar na frente da equipe de Itapetininga em função disso. De repente, podia chamar um atleta ou outro e podia parecer que estava puxando o saco, que estava querendo agradar um ou outro, mas não, realmente os critérios que a gente utilizou foi de jogador por posição. A gente definiu 3 alas, por exemplo, 4 fixos, e aí dentro desses 6-7 equipes a gente conseguiu esse equilíbrio aí, que foi esses 15 atletas que a gente representou na TV Tem. Viu, Cleiton, deixa eu perguntar o seguinte, você como técnico do Férias, na hora de fazer a escolha dos jogadores, você tem lá, por exemplo, 12 jogadores do Fera, aí você leva 5 só para a seleção, tem jogador que é titular seu na equipe, como que esse jogador vê a não inclusão dele na equipe da TV Tem, por exemplo? Olha, na verdade, para ser bem honesto, nem pensei muito nisso, né? Se a gente pensar, a gente vai levar de repente para o lado mais da amizade, ou pelo clubismo, vamos dizer assim. Foi até que eu falei para o pessoal, né? Na minha apresentação, está aqui o Gabriel, que pode falar também sobre isso. A ideia é, tipo, quando a gente fala em seleção, às vezes a gente vai errar também, porque nem sempre os que estão lá na cabeça de muitos são os melhores, mas no meu entendimento, né, na hora de marcação, na hora de fazer o drible, que a gente chama de rabisco, e de ter a segurança, a gente tem que ter jogador de confiança. Então, observei várias e várias equipes, vários e vários jogadores, até chegar nesses 15 atletas que a gente fez na TV Tem. Estamos chegando ao final do nosso programa, queria agradecer a presença de vocês, queria que o Gabriel fizesse suas considerações finais. Obrigado por ter vindo, Gabriel, boa estreia aí no time do Férias. Muito obrigado. E fico muito feliz aí de você ter vem vindo aí, disputou a Copa TVI, vem vindo do futsal, legal. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui de novo e queria mandar um abraço para minha mãe, para minha namorada. Pra pode mandar, como que é o nome da sua mãe, da sua namorada? É a Lília e a Nívia. Na verdade, são duas mães, eu tenho e dois pais. É? É, isso mesmo. Tenho o prazer de ter essas duas mães minhas aí. Queria mandar um abraço para elas. Maravilha. Cleiton, muito obrigado por ter vindo. Parabéns aí pela Copa TV Tem. A gente sabe do esforço de Itapetininga. Não deu, mas a gente tem que reconhecer o belíssimo trabalho e o esforço dos meninos. Eu que agradeço, né, mais uma vez agradeço a torcida aí pelo apoio, a todos os amigos que torceram pela gente, os familiares que acabam sofrendo, né, a nossa ausência do dia a dia, minha esposa Roseli, Murilo, tá Pietra, meus filhos. Né? Oi? Ela está assistindo. É, está assistindo, a esposa está acompanhando, né, a nossa gravação aí. É ao vivo? É, a nossa. Então, aí estamos felizes aí pela outra participação aí. Maravilha. Thiago! Ô, Milton, agradecer a oportunidade mais uma vez de estar aqui. É, dá até vergonha de falar aqui, mas com vocês fica fácil, né? Maravilha. Mas muito obrigado pela oportunidade, por poder vir falar da equipe, que para mim não é a melhor, mas a gente conseguiu atingir o objetivo, que é ser uma equipe competitiva. Isso acima de tudo, ganhar, perder faz parte. Montar um time hoje tem que contar muito com a paixão, tem que gostar aqui do esporte, porque exige bastante, né? Sim. Ô, Milton, o Thiago, lembrando que ele foi nosso cameraman aqui na TV. Trabalhou quando? Trabalhei aqui em 2007, 2008.
Eu tinha acabado de sair da escola, meu primeiro emprego foi na TV, do Lalo. O Lalo me deu a oportunidade. Faltar um câmera, né? Vai chamar o Thiago. Maravilha. Toninho, muito obrigado. E domingo tem Corinthians e Ponte Preta, o jogo final na Arena Corinthians. Pois é, estamos indo embora. Semana que vem mais uma edição do Camisa 99. Lembrando que na quarta-feira temos Palmeiras jogando lá na altitude contra o Jorge Winsterman. Winsterman. Na quinta-feira, o Santos, às 21h45, contra o Santa Fé, no Pacaembu. E domingo, a grande decisão. Mas a decisão que já está mais para o Corinthians do que para a Ponte. Quero mandar um abraço para o Jorge Telão, que está acompanhando a gente. Ele é São Paulino e falou... Vocês falam... Fernando Elias, corintiano. Então, mas o Jorge Telão falou... Você fica do lado do Corinthians. Mas não tem como, né, Telão? O Corinthians deu um banho ontem na Ponte que vou dizer para você... O Corinthians merece estar lá naquele lugar que está. Vai ser campeão paulista. O Thiago só quer falar a página do Facebook. Quer falar, se alguém tiver alguma curiosidade sobre a equipe, alguma dúvida, quiser conversar alguma coisa, é só entrar na página do Facebook, Feras FC, nossa página oficial no Facebook. Opa. Júlia. Quero mandar um abraço para a Sueli, que está fazendo aniversário hoje, para o seu Paulo, para o Toninho, torcedor da Moura. Pro Rubens. Para o Rubens, para o Valtinho São Paulino, para o Ricércio Churrascaria, para minha avó, para minha mãe e para o grande velho do Rio lá, o meu avô, René Neri, que está muito feliz com a vitória do Corinthians. Maravilha! Quero mandar um grande abraço para todos os trabalhadores do Brasil, especialmente de Itapetininga, pelo Dia do Trabalho. Camisa 99, vista essa camisa! Venha.